hospitais trouxeram ao governador três questões determinantes. A primeira delas diz respeito à dívida, nós precisamos ter um tratamento com relação a isso. A segunda é o pagamento em atraso já do mês de janeiro desse ano e agora já o fevereiro também se constituindo do cofinanciamento estadual, que é exatamente aquele recurso do Estado que vem amenizar o déficit de 404 milhões que os hospitais têm a cada ano. Esse cofinanciamento ainda não foi até o momento pago pelo governo neste ano. E o terceiro item é termos um calendário, um fluxo de pagamentos estabelecidos com datas do quanto e quando o Estado irá pagar os hospitais a cada mês, de formas com que se possa planejar os nossos fluxos de caixas a cada dia. O governador colocou, reiterou o compromisso de manter, mesmo com toda a dificuldade no Estado, mesmo com as dificuldades que o Estado tem hoje, que são muito importantes, ele garantiu a manutenção dos 12%, quer dizer, garantiu aquilo que o Estado já vinha tendo como recurso para manter o custeio da rede assistencial no Rio Grande do Sul. É importante também anunciar, já foi avisado aos hospitais, que hoje nós estamos mandando para a Secretaria da Fazenda o pagamento da competência de fevereiro. Então nós continuamos rigorosamente em dia com os pagamentos. Hoje está sendo pago para os hospitais 145 milhões de reais aos hospitais.